Oi pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo tranquilo. E hoje um problema bacana que eu vi num livro de um colega meu. É um problema bem bacana, já conheci há um tempo atrás. Eu vou fazer aqui uma versão modificada dele. É um problema de lógica, mas bem interessante, certo? Então vocês vão ver que realmente informações são bem valiosas num problema. Então quem não é inscrito no canal, aproveita, se inscreve aí, compartilha esse vídeo, pessoal, para mais pessoas verem, certo? Ver que a matemática pode ser usada para muitas coisas. Então, o problema aqui é uma ilha, ok? Então, tem uma ilha, e nessa ilha, né, uma ilha hipotética, claro, pessoal, e nessa ilha tem quatro pessoas. Essas quatro pessoas, duas têm olhos verdes e duas têm olhos azuis. Certo? E essas pessoas, né, elas veem as outras passando durante o dia, etc. Mas elas não comentam nada sobre olhos, cor dos olhos. Elas não têm espelho, elas não têm como saber qual a cor dos olhos dela. Certo? Ela vê os olhos das outras pessoas, mas não vê a cor do próprio olho. Então eles nascem e vivem sem saber a cor do próprio olho. E existe uma maldição nessa ilha. A maldição, certo? E uma tradição é a seguinte: se você descobre que tem um olho verde, se você tem 100% de certeza que você tem um olho verde, você vai para o alto de uma torre e se joga dessa torre à meia-noite. É uma tradição meio macabra, né, pessoal? Mas vamos respeitar cada um, certo? Então, eles vivem, certo? Em completa harmonia aí. Quando de repente um viajante chega nessa ilha. E esse viajante, né, aquele cara que realmente não tinha nada para fazer ali, chega para eles, reúne os quatro e diz a seguinte frase: existe alguém aqui com olhos verdes. Então ele fala essa frase e vai embora. E a pergunta é: o que acontece com a ilha depois dessa informação? Essa é a pergunta. Então eu quero que vocês pausem o vídeo aqui agora, certo? E pensem realmente, coloquem no papel, pensem um pouco, releiam aí, escutem de novo o que eu falei. E tentem imaginar se essa informação mudou alguma coisa e se mudou, o que mudou. Então, pausem o vídeo agora. Ok, pessoal, então, imagino que vocês devem ter pensado um pouco no problema. É interessante pensar no problema porque, de certa forma, fica mais natural a solução quando você vê. Então, olha só o que acontece, pessoal. Então, primeira coisa, essa informação é relevante? Aparentemente, vamos pensar. Se eu tenho olho azul, todo dia eu vejo duas pessoas com olhos verdes e uma pessoa com olho azul. Se eu tenho olho azul, eu sei que tem pessoas com olho verde. Se eu tenho olho verde, eu vejo duas pessoas com olho azul e uma pessoa com olho verde. Então, se eu tenho olho verde, eu também sei que existe alguém com olhos verdes. Então, muita gente pode pensar que a informação então não tem importância nenhuma. Porque todo mundo já sabia que alguém tinha olhos verdes, né? Mas, de fato, pessoal, essa informação traz muita coisa bacana. Vamos pensar o que acontece. Supõe, né, eu vou pensar aqui, né, vou colocar aqui vamos supor, certo? Vamos supor que eu sou um desses caras, né, e supõe que eu tenho um olho verde, certo? Suponha que eu tenho olho verde. Se eu tenho olho verde, o que é que vai acontecer? Eu sei que tem dois caras com olho azuis, né? Então, se eu tivesse olho azul, olha só. Se eu tivesse. Então, vamos pensar aqui o outro camarada aqui, o outro. Vou botar aqui. O outro com olho verde, né? E tem dois aqui com olhos azuis. Certo? Então, se eu tenho olho verde, né, vou pensar o seguinte: eu não sei qual a cor do meu olho, mas se ele fosse azul, como eu estou vendo que tem dois caras com olhos azuis, se o meu olho fosse azul, o cara que tem olho verde estaria vendo, o outro cara que tem olho verde estaria vendo três pessoas com olhos azuis. Como o viajante lá disse que tinha alguém com olhos verdes, então ele saberia que ele tem olho verde. Então ele se mataria na meia-noite do mesmo dia.
Mas ele não se matou. Nós estamos pensando aqui no segundo dia. Então, se ele não se matou, é porque eu não tenho o olho azul. Entenderam, pessoal? Se eu tivesse olho azul, ele estaria vendo três com olhos azuis. Então, ele saberia que ele, com 100% de certeza, teria olho verde. Então, se ele não se matou, é porque ele não tem certeza. Então, se ele não tem certeza no primeiro dia, significa que o meu olho não é azul. Então, o meu olho é verde. E esse mesmo pensamento vale para o outro cara. Ele pensa a mesma coisa. Se ele tivesse olho azul, eu teria me matado. Então, o que acontece, pessoal, é que no segundo dia, os dois que têm olhos verdes vão subir na torre e se matar. Certo? Então, essa. É claro que eu poderia ter 1.000 pessoas com olhos verdes, 1.000 pessoas com olhos azuis. O problema seria o mesmo, né? Então, o fato de o primeiro dia nada mudar me traz essa informação, né? Essa informação do viajante aí e faz com que a ilha fique somente com pessoas com olhos azuis. Então, uma informação que aparentemente não tinha nenhuma valia, de fato, consegue mudar completamente o ambiente daquele lugar hipotético. E a matemática é assim, certo? Informações sutis podem mudar bastante na solução de um problema. Então, eu quero que vocês pensem nisso, eu quero que vocês compartilhem esse vídeo, certo? Para mais pessoas assistirem isso aqui, para terem mais ideias também de como a matemática pode ser sutil, pode trazer, como a lógica pode trazer essas sutilezas, certo? Da vida para a gente. Então, um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Um abraço. O que acontece com a ilha depois da frase desse camarada aí? Depois.